Olá, olá, bom dia, boa tarde, boa noite, uma ótima madrugada para você que tá aí na net, navegando em busca de algo legal para assistir. Nós somos o LAM e chegamos para te salvar. E aí, tudo certinho? Esperamos que sim, mas se não tava, vai ficar agora, porque o mês de agosto tá quase indo embora, né, gente? Tá quase indo embora, mas ainda tem muita coisa bacana por vir, inclusive o que nos trouxe aqui hoje, o lançamento de um super curta muito aguardado por vocês, que eu sei, eu tô falando de Felícia, parte 2. Mas vem cá, vocês lembram da parte 1? Felícia é uma advogada que vive com a família na bela cidade de Canela, na Serra Gaúcha. Casada e com um filho pequeno, ela é a típica mulher para frente, evoluída, independente, bem-sucedida profissionalmente, porém, carente daquele 1% para se considerar totalmente completa. Bom, pelo menos é como se sente até conhecer a decidida e atraente escritora Marina, percebendo que o buraco é bem mais embaixo e que o copo está bem mais vazio do que imaginado. Pois nem mesmo seus tantos esforços para se manter num relacionamento fracassado há tempos serão bastante para seguir se enganando. E se você é do tipo que adora uma história contada em um lugar bonito e inspirador, eu tenho certeza que você vai se apaixonar por essa. Criado e dirigido por Felipe Rodrigo Borba, Felícia 1 foi ao ar aqui no YouTube em 29 de agosto de 2020, no Dia Nacional da Visibilidade Lésbica, atingindo uma impressionante marca de views. E adivinha só, como comemoração de um ano dessa data tão importante para nós, exatamente em 29 de agosto de 2021, agora domingo, a Suprema Filmes vem nos presentear com a tão aguardada continuação. Sim, Felícia 2. Finalmente descobriremos o que houve após a linda protagonista resolver chutar o pau da barraca. Finalmente descobriremos se ela pôde ou não ir adiante com seus novos e inesperados sentimentos. E eu não sei vocês, mas a Kátia e eu já cancelamos todo e qualquer compromisso para as 20 horas em ponto estarmos prontinhas para esse grande momento. Então bora lá, anotando direitinho para não esquecer, domingo agora, 29 de agosto, às 8 horas da noite, Felícia, aqui na plataforma do YouTube, tá? E tem mais uma coisinha, logo em seguida, praticamente em seguida, às 9 horas vai rolar uma live exclusiva na plataforma do YouTube também, com a equipe de Felícia, tanto o elenco quanto a produção, e vocês vão poder interagir diretamente com eles, trocar ideia, falar do que vocês acharam, saber das novidades. Então tá aí mais uma coisa para vocês anotarem, tá? Não esqueçam, 8 horas Felícia, 9 horas a live, beleza? Recado dado, bora levantar voo, só avisando, a Kátia e eu estamos preparando um material super, hiper, ultra, mega especial para vocês que vai vir ao decorrer aí da semana, então fiquem ligados, logo logo a gente tá aqui com um material novo, muitas novidades, como eu prometi no vídeo anterior e tô prometendo aqui de novo, então se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, recomenda esse canal para suas amigas, pros seus amigos, para qualquer pessoa que você conheça que curta esse tipo de conteúdo, tá bom? E é isso então, beijo meu, beijo da Kátia. Beijo, Kátia. Beijo. Até o próximo vídeo.